torneio das trevas continua. Em seu duelo contra Zeru, Hiei usa o golpe das chamas negras e vence a batalha. Em seguida, o misterioso Chiyu aparece para participar da próxima luta. Yusuke, o capitão do time Urameshi, acorda de um profundo sono e entra na arena para confrontá-lo. Finalmente vai começar a batalha dos poderosos guerreiros. Os golpes do bêbado Chiyu. Versão brasileira, Audio News, Rio. Mas eu vou continuar com a minha apresentação. É impressionante! O olhar de Chiyu está se modificando, transformando-se em um olhar de guerreiro. Olha só isso, é incrível, pessoal! Esse cara é muito perigoso. É, tem razão. Não vejo esse olhar há muito tempo. É, acho que eu vou me divertir bastante. Vai ser um páreo super duro pro Yusuke. Você acha? É só intuição, mas eu tô com uma sensação horrorosa. Yusuke. Yusuke foi por conta própria procurar a mestra Genkai para ser treinado uma segunda vez. Então ela já deve ter ensinado a ele a técnica mestre que aprimora o Leirador. Só pode ser isso. Técnica mestre? O que é isso? Presta atenção que você já vai entender. Que é isso? A situação é trágica, é um drama. Como é que você consegue comer? O senhor é muito cruel comigo. Cala a boca. Começará. Mas que energia sinistra. Eu nunca tinha sentido isso antes. E aí, Yusuke? Vê se consegue acompanhar os meus movimentos. O que é isso? Ele é rápido, não? Seus movimentos parecem fluir. Eles são imprevisíveis e eficientes. Vai ser muito difícil pegá-lo. Que velocidade. Finalmente, Chiyu tá usando a técnica do bêbado. Eu não estou conseguindo enxergar os movimentos do Chiyu. Onde será que ele se meteu? É impressionante, minha gente. São movimentos muito rápidos. Eu gostaria de pedir desculpas. Eu não posso dizer aos senhores o que realmente está acontecendo, porque nem eu estou vendo absolutamente nada. Agora nós vamos reprisar os rápidos movimentos de Chiyu no painel eletrônico. Epa! Eu vi só um golpe, mas na realidade foram cinco. Incrível, a técnica do bêbado é formidável. É um espetáculo, vocês precisam admirar. Yusuke! É rápido demais, não há chance de revidar. Apesar da aparência, os golpes dele são refinados. Opa! A luta vai começar agora, seu animal. Eu vou acabar com você, miserável. Está desviando dos meus golpes. Mas... Ah.
Mas o que é que está havendo? Ele está achando que está numa pista de dança? Conseguiu! Reagir e foi jogado fora da arena. Mas o que é isso? O pé de apoio do canalha furou o chão como uma broca. Esse chute supera em 10 mil vezes o golpe do Linko. Gracinha, vem aqui. Na verdade, eu não sou assim. Ah, eu vou explicar as palavras dele. Ele disse, quanto mais bêbado, mais forte se torna o golpe. Bebi muito pouco, portanto, não manifestei nem a metade da minha força. É isso aí. Senhor Sakio, agora finalmente o senhor viu a verdadeira força do nosso time. Essa luta já é nossa, pode acreditar. Eu acho que nós nos entendemos muito bem. Também acho. O que está fazendo, mocinho? Ah, é, isso é, ah sim, claro, me desculpem. Eu estava empolgada com meu amigo, mas agora eu vou iniciar a contagem. Um. Pobre Yusuke, será que ele ainda tem forças para lutar? Ah, mas ele não vai entregar o jogo tão fácil. Ah, tudo bem, eu também achei isso. Mas ele foi atingido em cheio. Cinco. O que foi, Uramesh? Não queria ver o meu golpe secreto? Será que você morreu antes de eu terminar o meu aquecimento? Oito! Nove! É, não é mole não. Eu não tenho samba no pé, mas eu bato pra caramba, olha. Caramba, ele se defendeu daquele chute com apenas uma das mãos e eu quase morri de susto. É isso aí! Manda ver! Yusuke! Foi mal, me empolguei. É, quase que eu fui, mas minha ficha lá em cima não tá pedida, não. Isso mesmo. É bom demais. Eu estou me divertindo muito. Espero que também esteja. Eu também. Sou viciado em lutar. É, isso me deixa mais corajoso e com mais vontade de lutar. A luta vai continuar! Hã? Mas o que é que está acontecendo? Por que ele atirou lá em cima? Olha, eu não estou entendendo nada. Ele errou a mira, foi? Esse é o Leigan, é o meu golpe principal. Eu só posso dar 4 tiros por dia. Portanto, só me restam mais 3 tiros. Em compensação, quanto mais aumento minha energia espiritual, mais potente ele fica. Se cuide, hein, garoto? Que luta emocionante, minha gente! Yusuke mostra o seu principal golpe! Isso está me parecendo mais uma exibição do que uma luta. Deve ser a primeira vez que isso acontece desde que iniciou o nosso torneio. Ora, seu idiota, você está entrando na onda desse bêbado. Que otário, mas eu estou gostando de você, seu miserável. Acho que eu bebi muito fora do ringue. O álcool está fazendo efeito rápido pra caramba. Acho que eu estou quase no ponto. Eu prometi a mim mesmo que vou vencer usando o meu golpe secreto. Ô, Tio, você não vai usar esse golpe não, né? Esse golpe é horrível! Atenção da minha super técnica. Caramba, a que técnica ele está se referindo?
referindo? O Yusuke está se mostrando muito. Ele tem que ficar de olhos abertos. Olha, eu tenho uma bebida forte chamada Mata-Diabo. Me deixa doidão. O bêbado pegou a bebida do bolso. É a primeira vez que isso acontece desde que iniciou o torneio. O que é isso, gente? Ele está bebendo tudo num só gole. O quê? O que é aquilo? Deve ser uma bebida dessas aí que dá energia. O que você acha? Acredito que não seja isso, exatamente. Essa técnica tem uma força que ninguém conhece. O público está totalmente envolvido pela energia misteriosa do Tio. Mas o que é isso? Kuwabara, o que vai acontecer? Eu sei lá. Eu juro que eu não sei. Todo o público, de modo geral, está super ansioso observando o que vai acontecer. Que golpe misterioso será esse, hein, gente? Mas que vexame, ele tá fazendo mesmo isso. Mas tudo bem, ele tem que ficar forte e se recuperar. Ora, veja você, que cara folgado. Não é brincadeira não, hein? Que levanta daí, tá todo mundo te vendo, animal. Ah, senhor Koema, não gosto de torcer muito não. Depois dessa encenação eu vou ficar nervoso se não acontecer nada. Tio, está tudo bem com você? O Tio mostra sua verdadeira força quando está completamente bêbado. O excesso de álcool e o Suiken são etapas da cerimônia para trazer o seu verdadeiro poder. Isso não vai ficar assim! Sai fora! Um safado como você devia ficar no meio dos horrorosos seres humanos. Nunca mais apareça na nossa frente. Ah, eu pego você. Eles não vão mais incomodar você. Mas que bebida sem graça! Mas o que é isso? Eu não estou gostando muito desse lugar aqui, não, sabe? Aqui só tem bebida ruim, rapaz! Que porcaria! Está querendo desafiar a gente? É isso aí! A minha força está aumentando! Tá muito divertido. Prepare-se, viu, Yusuke? Porque ninguém vence o Tiu quando ele está com a energia no máximo. Obrigado, tô precisando de uma mulher assim como você. Ai, que cantada. Que alívio. O cheiro da bebida está sumindo? Não, agora parece que a energia sinistra está se somando ao efeito do álcool. É. Nossa, será que é essa força que vem da bebedeira? E agora, pessoal, nós vamos ver o golpe secreto. Sou o Tio, mestre alquimista Bebo. Eu vou usar agora minha força máxima. Nossa, que curioso! Ele está emanando uma energia que lembra o algodão doce! Ele está voltando como se fosse confeiteiro! O que será isso, gente? Mas o que é aquilo?
Os mestres alquimistas podem alterar a energia maligna. Então aquela energia que sentimos era uma combinação de bebida com seu poder sobrenatural. Ele conseguiu fazer uma bola energética semelhante ao Lei Gun. É, e parece ser poderosa. O quê? Como pode ter certeza disso? Vamos medir nossas forças. Eu tô te esperando. E tem a mesma velocidade. Das bolas será a mais forte. São iguais. Nossa, eles atiraram ao mesmo tempo e os golpes se encontraram. Que loucura! Se atacam e nem se defendem. Eu nunca vi. Os dois estão esperando uma chance de dar mais um tiro, e quem recuar agora ficará, sem dúvida, fatalmente desguarnecido. Tá complicado! Eles são rápidos demais! Eu não estou vendo nada, é impossível botar um soco sequer! Tudo isso acontece muito rápido! Mas que troca! Ah, é a minha chance! Beleza, o Tio vai decidir a luta agora. Tá liberando toda a energia. Se a luta demorar, além de ficar em desvantagem, os danos serão maiores, porque o corpo não vai aguentar. O nível de poder dele se equipara e eu tenho certeza de que isso vai acabar mal. O quê? Acabar mal? Toma, Uramesh! Caramba, é muito maior que o Lei Gun. A posição dele não é boa, não tem como desviar. Minha nossa, vai acertar! Ryosuke! É inútil, eu concentrei todo o meu poder nessa bola. O Lei Gun vai ser engolido por ela. Essa luta tá no papo, ninguém escapa da bola energética do Tio. Lei Gun, tiros seguidos! Tiros seguidos? Continua indo pra cima do Ryosuke! Vamos se chocar! Os dois se chocaram! Ah, Ryosuke! Hã? Mas onde é que estão aqueles dois? Eles sumiram? O quê? Mas onde eles estão? Explodiram no ar? Simplesmente os dois desapareceram daqui. Cada um foi para o seu lado. Ou será que eles foram arremessados para fora do ringue? Cadê eles, pessoal? Estão lá em cima! E como vocês podem reparar, os dois foram atingidos. As roupas estão rasgadas e estão muito feridos. É, já atirou 3 vezes, não é? E usou toda a energia espiritual que tinha, não é? Não passa de um ser humano normal sem poderes, não estou certo? Você tem toda a razão, Tio. É, não vou mentir, também estou sem forças. Eles estão rindo. Estão feridos, mas acham graça. Esses lutadores fanáticos foram além da minha compreensão. O que está fazendo? Esse imbecil não conseguiu ganhar dele? Infelizmente, agora os dois estão sem força nenhuma. Ué, empate? Não, eu acho que não. Porque nesse torneio sempre tem que ter um vencedor. Olha, temos que definir o vencedor de qualquer jeito. É, mas é claro que sim. Tio e Ryosuke usaram toda a energia que tinham. E agora vai começar um novo desafio. Alguém tem que ganhar.
Yusuke conseguirá vencer Chiyu? Na luta contra Chiyu, esgotei toda a minha energia e perdi a chance de usar o Leigan. Ah, mas o que é isso, Chiyu? Você também tá na pior, né? Ainda é cedo pra desistir. Não sabemos ainda quem é o vencedor. Próximo episódio, a luta decisiva. Não conheci outro mundo por querer!